tanto, estão à espera de língua estrangeira. Estrangeira. Espera de língua estrangeira. Esquece. Esquece. Não, acá, poliglotice. Pois é, então. Mas tenho boas notícias para vocês. Você. Boas notícias para você. Tem boas notícias para vocês. Estou a pensar em fazer uma viagem.
uma viagem. Estou a pensar em fazer uma viagem. Estou a pensar em fazer uma viagem até à Guarda. Até à Guarda. Vou até lá. Ah.